Nada é eterno. No campo, não seria diferente. Foi uma terra que mostrou muito. A vida, as pessoas, as explorações, guerras, lendas, impérios. Mas o que de fato aconteceu, inegavelmente no campo, foi a consciência, a esperança, o mito ou a verdade. Não importa, pois o final é inevitável. Muito bem, senhores. Hoje, eu estou aqui na frente de todos para lhes anunciar que finalmente entraremos em marcha. Entendido? Só que essa marcha não será para a guerra, e sim a nossa marcha da vitória. Porque finalmente conseguimos derrotá-los. Entendido? Sim. Muito bem. Apresentar a arma. Muito bem, senhores. Podem se sentar. Hoje é um dia muito especial. Finalmente iremos assinar o acordo de desmilitarização e assinar o acordo de paz junto aos gemenianos. Toda a história dessa guerra foi um caminho muito longo, muito difícil, mas finalmente nós conseguimos alcançar a paz. Isso é o que importa. Porque o exército é uma arma. E o nosso foi criado não só para defender o campo, mas principalmente para por fim e conseguir alcançar o nosso objetivo, que foi a paz. E a paz, infelizmente, só se consegue derrotando os inimigos. Certo? Certo. Bom, hoje os senhores estão todos presentes aqui, todos os generais, incluindo os dois generais do exército gemeniano, a qual iremos assinar o acordo. Bom, então vamos assinar.
Bom. Muito bem, senhores. Finalmente, nós assinamos o acordo. Aqui está ele. Muito bem. Como parte do acordo, nós devemos desmilitarizar todas as zonas. E, posteriormente, entregar todas as armas, certo? E... dentro do acordo, nós devemos parar com nossa máquina de guerra. Agora que todos os inimigos estão derrotados, finalmente nós devemos fazer o julgamento dos que precisam ser julgados e, posteriormente, devemos desarmar os nossos exércitos, assim como eles já fizeram com os deles. Certo? Certo. Então, viva a liberdade, viva a paz e viva a Federação do Campo. Viva! Muito bem, senhores. Hoje é um momento muito especial. Nós iremos condecorar o bravo General Chico pelos seus grandiosos e valorosos serviços a essa corporação. Então, muito bem, vamos começar. Atenção, sentindo. Esta é a Cruz de Ferro por bravura. Esta é a Estrela Dourada. E esta é a Estrela por Missões. Atenção, vou juntar a arma. Muito bem, senhor. Hoje, como é um motivo muito especial, iremos fazer uma grande festa. Entendido? Entendido. Como parte de nosso grande acordo de desarmamento, nós deveremos desocupar e desarmar todas as tropas. Fazendo isso, nós deveremos vender todo o equipamento. Para aí sim, temos o dinheiro necessário para pagar todas as tropas e depois fazemos uma grande festa. Entendido? Entendido. Muito bem, atenção. Sentido? Apresentar arma. Muito bem, senhores. Os senhores estão dispensados efetivamente do serviço.
Viva o campo! Chico, eu sei que tem algo que incomoda você. Pode dizer, eu sou seu mestre. Os machadianos são nossos inimigos, certo? Como o machadão. É. Não exatamente. Quem foi que te falou que eles são nossos inimigos? Na verdade, eu considero eles mais um desafio. Por que desafio? Porque nós, se nós considerarmos eles como inimigos, eles vão ficar muito, muito malvados. Entende? E quanto mais maldade, mais ódio. E quanto mais ódio, mais matança. Entende? Então, eu não trataria eles exatamente como inimigos, mas sim como nossos adversários. Assim é mais fácil. Basta nós somente vencermos eles, para tirá-los do nosso caminho, não como inimigos. O inimigo é uma coisa que perdura sempre. Entende? Ele se usa do medo. Você me consiga 3 pedras. Isso. Muito bem. Imagine que, por exemplo, o nosso clã dos Camposais seja a fundação, certo? Certo. Então, muito bem. Nossas fundações consistem em 2 pilares muito fortes, ou seja, os camposamas e os guerreiros camposais, certo? Que lutam por um objetivo. Entendeu? Essas 3 colunas são a base fundamental do nosso grupo. Entendeu? Chegando a isso, você terá o equilíbrio. Entendeu? Entendi. Se você forçar algum deles, ou se os camposamas não fizerem o seu trabalho, ou se os camposais não lutarem direito, se qualquer ruptura que houver nesse triângulo, nesse trio que sustenta, acontecerá a falta de equilíbrio, entende? Bom, como eu estava lhe dizendo, dentro nosso longo caminho, nós cometemos muitos crimes, sabe? Mas todos eles foram por um bem maior. Porque se você olhar dentro da história do campo,